gente vai continuar falando de Natal. Agora a gente vai falar do encanto e da magia do Natal. Nessa sexta-feira foi realizada mais uma edição do Natal do Poder Judiciário na Praça Olímpio Campos, no centro da capital. As apresentações encantaram gente de todas as idades. Uma noite para ficar guardada na memória. O emblemático prédio do Museu do Judiciário, no centro da capital, foi palco de mais uma edição do Natal na Praça. O evento reuniu magistrados, servidores e a população sergipana, que desfrutaram de uma noite especial. Traz o judiciário mais perto da sociedade, né? Traz idosos, crianças, né? Num momento mágico realmente de reflexão também, né? Rememorando também o parque que ficava aqui no Teófilo Dantas, né? Carrossel do Tobias, e a gente traz uma releitura desses momentos nessa memória afetiva do sergipano. O Natal do Judiciário chega em sua 16ª edição, promovendo a aproximação da justiça com a sociedade sergipana. Um momento de festividade e de muita emoção, proporcionando ao público presente o encanto e a magia do Natal. O objetivo dessa festa é atrair as crianças, atrair as pessoas idosas para um Natal de luz, Natal no parque. Estamos trazendo as crianças do sistema de acolhimento para que eles experimentem o Natal no parque, com algodão doce, maçã do amor, muita alegria. E isto é Natal, é o que nós queremos para o povo sergipano, o povo brasileiro. Maravilhosa, muito emocionante, lindo demais, demais, demais. Tem como ficar parado? Ah, não tem como, tem que cantar, soltar o corpo, maravilhoso. Coisa maravilhosa, mais linda do mundo, porque é uma oportunidade única que a gente tem de apreciar esse espetáculo maravilhoso que está acontecendo hoje e que deveria repetir mais vezes em toda a cidade, não somente aqui e não somente hoje. Está maravilhoso, uma noite especial dessa, muito bonito, lindo. Está brilhantando aqui nosso estado. Lembra até a minha infância, naquela época, do Natal de antigamente. Muito lindo. A tradicional cantata natalina contou com a participação do coral Vivace e de artistas sergipanos. Uma noite maravilhosa, com muitas canções natalinas, com muitas mensagens de paz, de prosperidade, de irmandade, de solidariedade. A programação também pôde ser conferida pelas 53 crianças e adolescentes acolhidas nas unidades de acolhimento institucional Sorriso, Caçula Barreto e Casas Lares de Aracaju. É uma oportunidade, né, durante anualmente, que as crianças e adolescentes que estão inseridos em alguma instituição, né, no caso, unidade de acolhimento, e também os que estão em cumprimento de medida socioeducativa, na semi-liberdade, dada essa oportunidade deles interagirem, né, e acessar esse momento tão especial em parceria com o Memorial, dentro da perspectiva do espírito natalino, né? O Natal do Judiciário também contou com a participação de artesãos sergipanos, que puderam expor os seus produtos. Estamos com vários produtos, vários artesanatos diversificados, então tem um presente para todo mundo e para todos nós.